Nós chegamos a uma conclusão de que os clubes têm que, num determinado momento, pagar essa dívida. Não há mais como condições de continuar essa dívida sendo protelada. Então, nós trouxemos um conceito ao Ministério dos Esportes e também hoje ao presidente do Senado, da sua vice-presidência, aonde nós colocamos algumas ações para o pagamento da dívida. E qual seria esse pagamento? Através de uma retenção na fonte das receitas globais dos clubes e por um período X que se definiria entre valor e período. E os clubes teriam que obrigatoriamente cumprir as suas obrigações correntes a partir daí. E quem não apresentasse as suas certidões, eles não poderiam disputar competições oficiais da CBF. Agora, nós temos que separar duas coisas. Ela tem o aspecto econômico que o governo vai recuperar, né, se esse é o valor definitivo de 4,8 bilhões, que é um dinheiro que hoje está praticamente irrecuperável, né? E segundo, também tem que ter uma vontade política do governo de abrir um prazo para que os clubes possam pagar essa dívida toda. Uma proposta concreta, vincular receitas do time Mania ao pagamento de dívidas, que são dívidas com a própria Receita Federal. Os clubes querem um mecanismo eficiente, que seja duro, inclusive, para os clubes, mas que não inviabilize os clubes como a situação está hoje, né? Então, acho que até é importante ouvir essa comissão, que trabalha a partir de um entendimento com a própria CBF, a interlocução representando o conjunto dos clubes do Brasil. E eles colocam claramente isso, por isso que nós estamos juntos, porque não é para trabalhar para uma isenção ou para anistia, é para trabalhar para encontrar mecanismo onde as dívidas sejam pagas e os clubes sejam viabilizados e não inviabilizados.